Amadinho, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. É comigo, professora Márcia Ramos Machins, em companhia do meu amigo Sam, o nosso intérprete, tá certo? Vamos lá, Amadinho, para a nossa aula 48.1. Olha só, estudo da língua semântica. Ó, já estudamos aqui a morfologia, a sintaxe, agora chegou a vez de quem? Dela, da semântica. E na semântica, trabalharemos, ok? As polissemia, homonímia, paronímia, sinonímia e antonímia. Beleza? Ok! Vamos lá, então, para o nosso texto. Olha só! Que texto é esse, amadinha? Cadê? É esse mesmo, essa obra, essa tela aqui, né? Que tem o um tema, a cuca. É, ela foi feita em 1924, tá bom? De quem é essa obra de arte? É de Tarsila do Amaral. Tá certo? E essa obra é do Modernismo no Brasil, da primeira geração, que tem, olha só, ousadia e inovação. Então, amadinho, vocês vão observar bem. Esta tela, olha bem, olha só as cores. Viram só? Bem colorida. A presença é do tom verde, rosa, laranja, um amarelo, preto, um branco e um azul. É uma obra bem brasileira. Como diz aí, a, a turma da primeira geração é ousadia e inovação. Certo? Então vamos lá para o nosso tom de conversa. Ó. Em fevereiro de 1924, Tassila escreveu para sua filha Dulce e contou: ó, Estou fazendo uns bichos bem brasileiros que têm sido muito apreciados. Agora fiz o que se intitula A Cuca. É um bicho esquisito. No mato, com um sapo, um tatu e outro bicho inventado. Viram só? Então, olha só: considerando o contexto em que a cuca foi retratada por Tassila, podemos associar sua presença na tela ao desejo da artista de produzir obras verdadeiramente brasileiras? Por quê? Vocês viram lá que eu falei assim: preste atenção nessa tela, nas cores, o que a Tassila fez. Então, vamos lá. Temos aqui o seguinte: ó, o título do, do quadro, A Cuca, é o destaque dado à personagem fantástica que sugere que Tassila reivindica os elementos da cultura popular brasileira. Como marcas tão importantes da nossa identidade quanto a natureza. Beleza? Quem lembra lá Cuca que fazia medo, que dá medo, né? É um dos personagens também da, de Monteiro Lobato. Beleza? Então vamos lá conhecendo um pouquinho sobre a autora, né? Aqui está a Sila da Moral, é de 1886... A 1973. Foi uma pintora e desenhista brasileira, uma, uma das artistas centrais da pintura brasileira e da primeira fase do movimento modernista brasileiro, ao lado de Anita Malfatti. Seu quadro, Abaporu, de 1928, inaugurou o movimento antropofágico nas artes plásticas. Belezinha? Aqui se você quiser saber mais sobre Tacila, né? É só é, procurar a biografia, tá certo? Ela faz parte da primeira geração ela também fe fez parte da primeira semana, né, da arte moderna, beleza? Vamos lá, chegando aqui para nós o estudo da língua que é a semântica que tra a nossa árvore do Conhecimento, semântica. Você já ouviu falar de semântica, amado? Semântica, sentido, significado. Então, vamos lá. Então, nós temos aqui a semântica, né? O que é semântica, amadinha? Ó, ó, tá responsável pela significação das palavras, tá certo? Hum. Na semântica nós vamos ter os sinônimos, os antônimos, homônimos, parônimos e polissemia. Então nesta aula nós vamos ver um a um. Quando que é sinônimo? Aí você vai lembrar lá. Por exemplo, eu digo aqui o estudante esperto, estudante inteligente, sinônimo. Estudante alegre, estudante feliz, entendeu? Sinônimos, né? Palavra, você vai usar isso aí quando a gente começa a substituir né? palavras com o mesmo com significado ou significado semelhante. Beleza? Já o antônimo, antônimo, você vai lembrar da oposição. Como assim? O contrário. Tá bom? A menina é animada, a menina é desanimada, a menina é alegre, a menina é triste. Então você vai encontrar isso. Antônimos, tá be beleza? E, e vamos estudar um por um. Então fique comigo. Sinônimo, palavra que tem com outra uma semelhança de significação. Ó, que permite que uma seja escolhida pela outra. Em alguns contextos, sem alterar a significação é, literal. Temos aqui o seguinte, ó. A palavra alegre e feliz. Eu posso fazer a troca, amadinho. João está alegre. João está feliz. Então, significação literal. Tá bom? Não vai alterar nada. Ó posso usar também quando eu for escrever uma redação, eu não quero falar pequeno, não quero repetir a palavra, tá? Eu em vez de falar pequeno, eu faço diminuto. A mesma coisa acontece com falar e dizer branco, alvo, né? Aqui, opa, passando aqui para vocês, que eu vou pegar a caneta e acabei passando direto, tá bom, mata então, marcando aqui para vocês, ó, a palavra casa, olha só, eu posso substituir por lá, moradia, residência, beleza? Ó, carro, automóvel, ó, brado, eu posso substituir por grito, clamor, extinguir, ó, apagar, abolir. Suprimir. Então, estas palavras aqui são o que? Sinônimo, ó, semelhança de significação. Beleza? A contribuição greco-latina é responsável pela existência em nossa língua de números pares de sinônimo. Aí nós temos aqui adversário e Antagonista. Translúcido, eu posso também trocar por diáfano. Semicírculo, por hemiciclo. Contraveneno, como antídoto. Moral, ética. Colóquio, diálogo. Transformação, metamorfose. Oposição, antítese. Aí você vai, eu já conheço essa palavra aqui antítese. Sim, lá das figuras de linguagem, né? Tá certo? Nas figuras de palavras, quando a gente fala das antíteses, né, com palavras de com, é, sentido contrário, opostos, então, ó, oposição, tá aqui, beleza? Agora, chamando aqui o antônimo. É, o que, que é o antônimo, né? Ó Unidade significativa da língua que é o mofema, palavra-frase, cujo sentido é o que? Contrário ou incompatível com o de outra. Não vai ter significação semelhante, vai sim diferente, oposta. Tá certo? Vamos lá aqui, ó. Ó, eu tenho um I es grande pequeno, oposição, bonito e feio, tá bom? Para você entender essa parte do indo e que foi e, do ex para eu, quando eu falo interno, dentro, externo, fora, tá bom? Que foi usado aqui o, o prefixo mal, bem, ausência, presença Cheio, vazio, possível e impossível. Estão percebendo aí? Então, quando vê sentido contrário, sentido oposto, eu vou ter o quê? Antônimo. A antonímia pode originar-se de um prefixo de sentido oposto ou negativo. É a mesma coisa, porque tem livros da madinha que vai estar lá escrito em vez de falar sinônimo vai estar lá escrito sinonímia, antonímia, beleza? Então vamos lá. Bem dizer, mal dizer. Simpático, antipático. Progredir, regredir. Explícito, implícito. Ativo, inativo. Esperar, desesperar. Simétrico, assimétrico. Prenupcial e pós-nupcial, beleza? Lembrando que sempre o oposto, o contrário, oposição. Homônimos, olha lá, homônimos, ó. Só o contexto é que determina a significação dos homônimos. Olha só, mas o que é homônimos, né? São palavras que tem a mesma pronúncia e às vezes vai ter a mesma grafia, mas significação diferente, tá bom? Vamos ver aqui, ó, quais os homônimos, né, que temos? Tanto quando você vai fazer concurso, quando a gente é fiscal, a gente tem que ter cuidado com os homônimos. Que às vezes, a pessoa tem o mesmo nome, tá certo? Por exemplo, é não só o nome, sobrenome, tudo. Então, os homônimos, essa questão aí, tá bom? Aí só vai diferenciar ah, na questão da data, no, no número do documento, mas o nome é o mesmo. Quantos e quantos tem por aí, João da Silva? Né? E assim por diante. Então, nós temos aqui, ó são. Ó, esse são, quer dizer uma pessoa sadia, ela pode ser, ó. Ó, são verbo, eles são. E são, São Francisco, quer dizer santo. Então é a mesma escrita, a mesma pronúncia. Então eu tenho aí, ó, homônimos, tá? Vou dizer assim que são os homônimos perfeitos, tá? Tanto na pronúncia quanto na escrita. Aí, aço, ó, aço, substantivo, ó, ó aço, cedilha, para dizer que é o substantivo. Por exemplo, a mesa é feita de aço, olha só, a faca é um aço. Aí eu falo assim, eu aço pão, ó, ó a mesma pronúncia, mas só que esse, quando eu falo eu aço pão, eu vou ter o quê? Um verbo, está indicando uma ação, beleza? Agora, aí tem a questão aqui, que ainda veio aqui da questão do, do do antônimo, tá? Que aqui bonito e feio é antônimo, tá? Mal e bem, é Antônimo, ausência, presença é antônimo, cheio, e vazio é antônimo, possível e impossível, é antônimo, tá bom? Isso aqui não faz parte do homônimo, sim antônimos, tá bom? Oposto, oposição, vou ter que colocar assim, tá bom? Tome nota aqui, amadinhos. Ó, os homógrafos heterofônicos. Olha só, o que, que isso quer dizer? Ó. Iguais nas, na escrita e diferente no timbre ou na intensidade das vogais. Vamos perceber aqui, ó. Eles vão ter a mesma escrita, mas na pronúncia. Tá bom? Vai ser diferente. Vamos lá, vamos perceber assim: Ó, rego, rego, né? É um substantivo, ó, e, e rego, ó, eu rego as plantas. Então aqui, ó, é verbo, tá bom? Rego e rego. Aí, ó, esse rego aqui, substantivo, ó, o e é fechado. Mas a escrita é a mesma. Você só vai saber a diferença pelo timbre na hora que você pronunciar, mas é escrita da mesma forma, tá bom? A questão colher, né? E colher. Ó, colher verbo, ação. O E vai ser fechado. Quando eu falo da colher, me empresta uma colher. O colher substantivo, esse Ezinho, ó, vai ser com timbre aberto, com E aberto. Então, você tá percebendo a diferença, mas a escrita é a mesma. Por isso que fala homógrafo, a mesma escrita, mas a pronúncia vai ser diferente. Jo o jogo. Jogo, eu falo jogo substantivo. O jogo começou, tá bom? O jogo, aí escolhe o seu time predileto. Aí você vai falar o jogo. Aí eu jogo bola, ó, jogo, né? Verbo eu jogo. É a ação. Ó, vai ser o timbre diferente, mas a escrita não foi a mesma. Tá bom? Então isso daqui fala para homógrafos heterofônicos, tá? Haverá mudança na na pronúncia, no som, no fonema. Beleza? Tome nota. Temos aqui, Amadinho, mais um aqui, ó. Homófonos heterográficos. Olha só, a pronúncia vai ser a mesma, olha, pronúncia iguais. E diferente o que na escrita. Vamos lá aqui, ó. Eu tenho consertar, ó, por exemplo, de música, né? É harmonizar. Tá bom? A mesma não. É só consertar, harmonizar. Vai ser com C. Aí, consertar, de reparar, de emendar. Vai ser o quê? Ó? Com S. Então, você tem que ter esse cuidado. A mesma coisa lá do concerto. Concerto musical, né? Harmonia musical. E o, o concerto do carro, que vai ser com S. De reparar, de emendar. Beleza? Acender, ó, atirar fogo, ó. Presta bem atenção aqui, ó. Como que é escrito, ó. E acender, de subir, de elevar, ó. Aí você fala bem assim: acender nunca no Brasil, né, Amadinho? Acender o que eu tenho, ó? Dígrafo, duas letras com apenas um fonema. Então é a mesma pronúncia do outro aqui. Acender e acender. Só que é escrito aqui, ó, com SC. Agora, senso, ó, de recenseamento, como é que é, e o senso juízo, beleza? A cela onde fica lá o preso, pequeno quarto, sela de, de colocar um cavalo, né, arreio, e de selar, é, é, ele sela o envelope, né, o verbo selar, beleza? Agora tem o sessão, ó. Ato de ceder, sessão, divisão, né, repartição e sessão tempo de uma reunião ou um espetáculo. Por exemplo, você vai ao cinema. Eu vou na, na, na sessão das seis. Aí vai ser qual sessão que você vai usar? Claro que vai ser essa daqui. Beleza? Ok. Vamos lá mais uma aqui para vocês: homófonos homográficos. Olha também, iguais nas escritas, iguais na pronúncia. Ou seja, vai ter a mesma pronúncia, a mesma escrita. Beleza? Então vamos lá. Vamos dizer que são os homófonos perfeitos. Caminha. Substantivo e caminha, verbo. Beleza? Aí eu tenho também cedo, verbo e o cedo, advérbio. Beleza? Como assim, Amadil? ele chegou cedo? Eu cedo a minha vez para você. Ó, né? Verbo ceder. Aí o senso e recenseamento e o senso. Juiz e somem, de somar, que eles somem. E também, verbo e somem, que eles somem, da minha vida, que eles somem, ó, verbo sumir, tá bom? Um é adicionar, de soma, e o outro de sumir, beleza? De excluir. Agora eu tenho um livre adjetivo tá como assim homem livre mulher livre adjetivo tô, tá certo tô caracterizando o que o substantivo agora é, vamos ver lá que ele livre você ó aí já é o que verbo livrar tá bom muito bem agora chegando aqui amadinho ó pa Parônimos. Parônimos. O que, que quer dizer parônimos? Parecidos, né? Então vamos lá. Palavras o que? Parecidas na escrita e na pronúncia. Como assim, Amadinho? Temos aqui, ó, a palavra flagrante. Então é no ato quando alguém flagra, flagra alguém. E tem a questão da fragrante, Aqui é a essência, o cheiro, o perfume. Lembra? Lembra? Então temos também a questão do comprimento e cumprimento. Ó, aqui você vai lembrar: ó, medida e aqui você saudar alguém, cumprimentar. Infligir é aplicar. Infringir é violar, então ó, a com L aplica com R viola. Ratificar, confirmar e retificar é fazer o que, amadinho? Corrigir. Tá bom, beleza, muito bem. Agora, a questão da polissemia, o que, que é polissemia? Poli vai dizer muito, e semia quer dizer questão do sentido, então vários sentidos, tá bom? Vários sentidos, vários significados, então nós temos aqui, é a multiplicidade de sentido que uma palavra pode apresentar dependendo do contexto em que está inserida. Trouxe aqui alguns exemplos para você observar. Tá? A questão da polissemia. Ó, o menino quebrou o braço. O braço da cadeira é macio, a península é um braço de terra que avança o mar. Que você vai observar: ó, braço, braço, braço. Foi usado em todos aqui, então houve um, um, uma multiplicidade de sentido. Teve a mesma escrita, mas com significado diferente. Tá bom? A mesma coisa se eu, se eu usasse aqui a palavra ponto. Ó, você pode usar ponto, e esse ponto pode significar várias coisas. Cheguei ao ponto de ônibus. Aí, é, ganhei um ponto na minha disciplina. Meu ponto abriu. E aí? Então, eu usei a palavra ponto em vários, é, com vários significados, tá bom? Em contextos diferentes, tá bom? Entendeu? Então, que a questão da polissemia. Vários significados. Vários sentidos. Temos aqui, agora, aqui a palavra mangueira. Olha só, quando fala mangueira, o que, que vem na sua mente? Com certeza, vem aqui, ó, a fruta, né? Vai depender da situação, do jeito que você tá. Se você tá com fome, você. Mangueira dá vontade de comer o quê? Uma manga. Mas a mangueira aqui, se a pessoa é muito ligada à questão da faxina de trabalho, vai lembrar, ó, aqui, ó, da mangueira de borracha de jardim, tá certo? Também pode ligar a mangueira de incêndio, né? Esse tipo de mangueira. E se a pessoa é fanática à questão de Carnaval Vai lembrar da sua escola aqui? De samba, a mangueira. Então a gente tem que ter esse cuidado. Quando que você vai utilizar e qual é o contexto? Mas aí eu tenho o quê? A mesma escrita, ou seja, a mesma escrita, a mesma palavra com vários sentidos. Tá certo? Não vai, não vai mudar a escrita, a grafia dela. Tá bom? Então aqui chamam que polissemia, multiplicidade de sentido. Beleza? E falando nessa questão de sentido, nós vamos lembrar também de denotação e conotação. Lembra lá, né, quando a gente foi, começou Fazer a interpretação de texto que você é necessário você saber essa diferença quando está no sentido figurado, quando está no sentido real, tá? Lembrando que denotação é o sentido real e conotação é o sentido que? Figurado. Beleza? Então vamos lá aqui, ó. As palavras Podem ser empregadas no sentido próprio, ó, aquele lá do dicionário, sentido literal, tá bom? Ou no sentido figurado, como eu tenho aqui na questão da corotação. Vamos lá, amadinhos. Construir um muro de pedra. Ó, pedra, sentido real, pedra mesmo. Aí, ênio. Tem um coração de pedra. Qual é a interpretação que você vai fazer dessa segunda frase? N tem um coração de pedra. O que, que você entende como pedra? O que, que é pedra nesse sentido? Que é endurecido, tá bom? Aquele que não muda fácil de opinião, é o turrão, tá bom? Que não é convencido. Vamos ver outra aqui para facilitar mais um pouquinho. Eu tenho aqui, ó, comprei uma correntinha de ouro. Olha só, amadinho, comprei uma correntinha de ouro. Esse de ouro aqui está tá sendo empregado, no sentido que? Literal. No, na, ah, no sentido denotativo, tá? Mas, quando, aqui na segunda frase, quando fala assim, Fulano nadava em ouro. Você já ouviu essa expressão? Fulano nadava em ouro. Esse em ouro quer, quer dizer o quê? Que ele tinha, né? Bastante dinheiro, que ele vivia numa vida tranquila. Quando eu falo tranquila, às vezes nem sempre, quando você tá cheio da grana, você vive numa vida tranquila, às vezes você vive mais aperrado, não é mesmo? Mas é nesse sentido que tá aqui: em ouro, ó, muita grana, bem de vida, tá certo? Então você tem que ficar ligado nessa questão, né, da questão da o que, que é o sentido denotativo, o que, que é o sentido conotativo, beleza? Ok, amadinho, vamos lá aqui. Então lembrando, estamos da questão a semântica. O que que é a semântica? Nós vamos trabalhar o que? A significação das palavras, beleza? o que, que ela significa que, e quem que vai fazer parte dessa semântica lá do estudo da semântica nós vamos ter os sinônimos que ajuda na hora que você vai desenvolver um texto para evitar o que a repetição de palavras tá certo aí você pode usar assim ah estou cansada Estou fadigada, exausta. Olha só. Então, palavras com sentidos semelhantes, eu vou usar o que? Sinônimos, ou sinonímia. Ocorre a sinonímia. Aí você tem o antônimo. Ó, antônimo, lembra, antítese, oposição, contrário, tá certo? Eu estou Animada, eu estou desanimada. Aí ficou fácil porque só foi usado o que? O prefixo, né? Que, que dá a ideia oposta. Beleza? Feliz, infeliz. Assim fica fácil. Alto, baixo, né? Forte, fraco, antônimo. Tá certo? É isso aí. Tem também a questão. Dos homônimos, quando são palavras parecidas, tá certo? Mas com significados diferentes. Nós teremos também os homônimos perfeitos, e tanto perfeito na grafia quanto na pronúncia, mas vai ter um significado diferente, tá certo? E assim, amadinho, vamos terminando a nossa aula. Daqui a pouco, daqui a pouco, retorno com a nossa revisão. Até lá!